Fala pessoal, retornando com o Detonado de Dino Crisis, e hoje vamos zerar esse game, Aí no episódio anterior escolhemos aí a opção de Rick de parar o game e não deixar que ele complete a missão ou tente qualquer suicídio, porque seria assim um suicídio, e nesse final isso aí já traria um final diferente, um final que eu quero o melhor final para o nosso primeiro zeramento, beleza? Tem algumas coisas a explicar aqui antes de seguir. O mapa, quando a gente acessar aqui o mapa, vamos acessar aqui, ele vai nos dar um destino ali, onde vocês estão vendo que a gente não explorou ainda, o destino é aquele local onde tinha a distorção do tempo, e a gente tirou, agora podemos passar e ir lá, lá onde tem um barco, tem o caralho A4. Só que nesse local teremos um final onde o Kirk não virá como nós, porque hoje, olha aqui, se a gente pegar o item aqui, Pulse Saver, e usá-lo, vamos perceber que o Kirk não está lá, ele está totalmente do outro lado. Perceberam isso? Bom, segunda coisa, se a gente querer ir buscar o Dr. Kirk, tem dois caminhos, um Pica das Galáxias, difícil, tem bastante dinossauro, o outro fácil, porém tem Sayers. Tipo, se lembra que elas seis que ficam aparecendo as letras, nas figuras, tipo o A, o B, até que eu falei que eu peguei uma caneta pra anotar, pra não perder a ordem? Então, eu não tô querendo fazer essa ordem, mas eu vou falar pra vocês onde é. Aqui, ó. Facelift B2. Você venha para o Facelift B2, naquela parte de cima lá, do mapa ali à direita, aquela sala, qual é o nome da sala mesmo? Researcher Rest Room, isso mesmo. Researcher Rest Room é a sala onde tem os quartos, onde é o dormitório dos cientistas. Lá tem o computador, quando você acessa ele, vai te pedir esses códigos das letras. E você pega um caminho secreto direto para quase o Dr. Kirk lá. Então você não vai precisar ficar enfrentando dinossauros fodas. Mas como hoje eu tô zica, não quero código nenhum, vamos matar algum dinossauro hoje. Eu vou direto ao caminho ali, ó, que é a gente subir aqui, pegar a direita, ir lá, tal, tal, e vamos indo, então. Simbora! Eu hoje vou matar dinossauro pra caralho. Vou até pegar essa ervinha aqui, ó. E bora, e vamos que vamos! Eu decidi agora escolher o caminho mais difícil. Isso aqui não é, não faz diferença no final, você só vai escolher o caminho que quer seguir mesmo. Low? É aqui, né? Então, eu já vou deixar até meu save state guardado pra poder fazer, né? Opa, eu falei que é mais zica, velho. Calma aí. Dois ainda? Não é zica o bagulho? Não carrega, Wolverine! Não me mata! Não me matou! Tem que carregar essa arma também, né, ó, Regina do caralho. Tá, ele me deixou mal, lindo. Vou usar um match pack M aqui. E vamos que vamos pelo caminho mais difícil. Mais batalha, mais ação nesse vídeo, então, né? Chega de códigos, pelo amor, né, jogo? Isso aí. Eu falei que ia deixar o save state guardado. Opa. Tá. Eu falei que ia deixar o save state guardado porque... Então eu já posso fazer no final sem muitas demoras para lançar um vídeo, né? Fora que eu vou ter que fazer todas as cenas alternativas, então... Nesse vídeo estaremos zerando esse jogo, mas... Se eu tô lançando os vídeos rápidos aí, porque eu tô gravando bastante... Não é... Deixa eu só pegar o esqueminha aqui... Vamos ver aqui... Resuscitation...
É, pegar nada, gastar minhas balas normais, sempre foi. Pegar o granada e bullets aqui, ó. Pegar só bala zica agora, hein? Não, não quero bala de 12. É isso aí. Vou dar o sorte aqui, liberar espacinho, beleza, bora. Ah, eu falei que ia aguardar o save state pra, né, tá fazendo esse final aí. Se eu demorar a lançar o próximo vídeo, me desculpe, mas é porque eu vou ter que jogar o jogo. What? Eu não fico no lugar certo, eu acho. Não, vim sim. Ah, vim sim, vim sim. Será que eu consigo entrar? É dois, velho, é dois, entra aí, vaza. Ah, eles não podem abrir esse portão, né? Grande. Pelo amor. Tem outro aqui, velho. Tá foda. Vamos ver no mapa. Tá, tem que seguir reto. Acabou a bala! Não! Me larga! Cadê a mãe? Ai! Não me mata! Demônio! Ah, acabou as balas, velho. Putz. Sai daqui, Demon! Vai pros infernos, mano. Deixou num dungeon ainda. Devia ter pegado mais life, né? É aqui que eu lembro. Vocês veem que é mais difícilzinho o esquema, né? É aqui? Deixa eu ver. Não, porta errada! Ele tava aqui antes, mas ele já foi pra outro lugar. Então, eu. Deixa eu ver. Ah, e lá nesse computador, nesses códigos, depois que tu acessar todos os códigos, vai abrir uma portinha secreta direto para esse lugar que vamos agora. Sem enfrentar nenhum monstro, né? É, eu falei. Cara, eu me. Nossa, não acredito que eu voltei, velho. Ah, não. Eu falo e me corto tanto que eu esqueço. Bom, no próximo vídeo eu posso demorar porque eu vou ter que jogar o jogo tudo de novo. Vou fazer as cenas onde eu escolho a versão do Gale pra ver o que acontece. Nossa, aí tá mostrando pra vocês depois os finais alternativos também, né? Então, aguardem. Fora que tem uns extras aí quando fizeram o jogo. E aqui, a gente. Aqui, ó. É, parece que é essa porta aqui, a gente veio direto daqui, se a gente acessa lá no quarto dos cientistas, ó. Daí tu vem direto pra cá sem enfrentar esses monstros. Então, se quiser fazer isso aí, pra ficar mais fácil, que bom, né? Mas eu decidi pegar um pouco de emoção aqui, né? Vamos dizer assim. E bora lá, zerar o game, galerinha do mal! Jogo muito da hora, curti, tá fazendo esse detonado aqui. Muito provavelmente o próximo episódio é o episódio final, onde eu mostro os extras, o caralho A4. Modo stealth. Chopper over here we can use to escape. Oh, great. I'm heading over now. Good. I'll pick you up ASAP. Hurry! Não, o cara queria de barco e tem um L4 aqui do Dr. Kirk, mano. Que barco que é? Sai dessa life aí, ó. Pegar uns itens aqui, plug. Nossa. Pra que plug, velho? Granada de bullets? Granada Bullets, o jogo te dá isso porque, né, o negócio é ser zica. Ah, plugin pra isso, é? Tá? Ah! Resuscitation, só. Med Pack M, né? Não temos. Não. Porra, quero acessar os outros. Multiplay, mano. Nossa, multiplayer é mais zica de tudo. Tá. É isso aí. Deixa eu só usar esse multiplayer. Ah, só dá pra usar nisso. Agora são quatro medpack. Beleza, hein? Que beleza, hein? Beleza.
Embora sair daqui, cadê a saída? Lendo isso. Aí o helicóptero, calma, já pegar o helicóptero. Muita calma nessa hora. E esse do barco, aí a gente podia ir pro barco, mas era um final onde não tem o Kirk, né, no caso. O melhor final, cara, claro, acho que todo mundo concorda comigo, é onde todo sobrevive, né? Kirk, pra fazer as experiências com ele. Tanto. Eita. T-Rex is right behind us. We gotta move fast. Let's go. Mas, irmão, esse T-Rex não vai parar de nos seguir. E ele está nos seguindo, vamos lá. Ai, carai, tem que meter bala. Ele chegou perto, mete bala. Sai daqui, demônio. Sai. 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 Pedimos ele. Simbora, simbora. Vai embora. Ah, o que eu falo? Eita, o que eu não deixa, o jogo não deixa eu falar. É isso aí, terminamos o game, zerando aí lindamente. T-Rex levou na boca, em todo o corpo também. E é show de bola. Que o jogo não deixou eu falar que eu ia falar, né? E pra mim, esse aqui é o melhor final. Não sei, não vamos dizer assim, não é o final. Vamos dizer, ah, esse é o melhor final porque ele dá origem de No Crisis 2. Não, porque. Porque provavelmente não precisariam de Kirk para sair o Dino Crisis 2. E se ou a gente teria uma das duas opções, ou do Kirk para ter as informações sobre a terceira energia, ou do Secret Disk. O Secret Disk você pega se você escolher a última opção do ir pro lado do Gale, né? Se Gale morrer, ele te dá o disco antes, eu não lembro bem agora. Mas é bem por aí a parada. Então é isso aí, eu não vou deixar os créditos aí não, porque esses créditos eu vou deixar para a parte final, beleza? Então eu vou dar um corte e vamos ir à parte que nos resta aqui do game. Oh, vamos ver aqui o que temos para nós. The final report of Operation Dr. Kirk. Agent name Regina. Dr. Kirk. Status recaptured. We have recaptured Dr. Kirk, who is currently negotiating future experiments with the military high command. Gale. Status alive. Gale did survive. But he is seriously injured and is currently recovering at our military medical facility.
Rick. Status. Alive. Rick is currently analyzing the data that was recovered from Ibis Island. Regina. Status. Alive. As for myself, I'm ready to begin my next assignment. Tom. Status. Deceased. Tom was attacked and killed by a giant reptile that was inhabiting the island. He will be missed. Cooper. Status. Unknown. We lost contact with Cooper at the beginning of the mission, and have not heard from him since then. Mission complete. Completamos a missão. Game no áudio normal. Continue, usamos 2. Clear time 6 horas e 1. Usamos 5 save. Final 1 de 3. São 3 finais e completamos um dos finais. É. Show de bola. Operation instructions. Bom trabalho. Obrigado por completar essa missão apesar de ter inúmeras dificuldades. Porém, você poderia ter feito mais. Se você quisesse, tente de novo. Eu teria para você um presente especial. Boa sorte. What? O jogo quer dizer que eu não fui bom o suficiente? Vou lembrar disso. Bom, né? Fazer o quê? E olha que obtemos o jogo. Não é só até o final, é só um zeramento e já era. Você obteve novos costumes, que são novas roupas, né? Então vamos salvar o jogo para ter essas novas roupas e tudo mais. E mais opções que o jogo vai nos dar. Vamos salvar. E olha ali. Duas novas roupas. Acho que consigo ganhar. Eu não lembro quantas roupas é agora. Eu mostrarei todas as roupas, não se preocupem. É. Ai, ai, ai. Uma coisa. Bom, tem uma. Não sei se é uma triste notícia, vou ter que zerar esse jogo de novo de qualquer jeito, mas. Tava vendo aqui. E eu não liberei o. Vamos dizer, o modo mercenário de Dino Crisis, que tem uma missão extra, né? Chamada Wide Out. E até no teu save tu tem uma caveirinha de um dinossauro, tem uns detalhezinhos lá. E eu não liberei isso. Episódio! Quando o jogo falou que eu preciso fazer mais, é por causa dessa. Dessa missão aí. Agora, eu não sei se ele quer que eu faça mais. Não é sobre o Secret Disc. Não é obrigado a pegar o Secret Disc pra habilitar essa missão. Mas agora eu não sei se ele quer que eu faça mais em horas ou... Eu acho que é em horas, né? Porque foi muito tempo. Acho que foi 6 horas de jogo. Foi até demais. Eu acabei parando demais o jogo pra explicar isso e aquilo. Acho que isso tomou tempo. Ou se foi porque eu usei dois continue, mas foi só dois, cara. Será que foi por causa dos continue ou será que foi das horas? Eu vou zerar de novo e vou descobrir, né? Ou vocês comentam aí o que vocês acham que foi. Eu não sei, sinceramente. Então eu vou zerar de novo e vou estar falando pra vocês o que realmente foi. Beleza? Não liberei aí a missão secreta. Que droga, mas... Eu vou liberar, não se preocupe, vou zerar o jogo de novo. E essa missão secreta, o que eu ia mostrar antes dos finais, antes das cenas alternativas, eu vou mostrar depois. Então essa vai ser a seguinte ordem do meu próximo vídeo. Começarei meu próximo vídeo, introduzirei tal, mostrarei as cenas alternativas. E depois que eu mostrar todas as cenas alternativas, eu pego e zero o jogo, claro. E daí eu mostro essa missão Wide Out e depois eu mostro os finais alternativos e finalizamos esse detonado, beleza? Desculpe por esse fail aí. Eu vou descobrir também se foi os continuos. Eu não sei se eu vou descobrir porque eu vou tentar não morrer. E vou acabar zerando em menos tempo, né? Porque eu não vou ficar parando, né? Então, mas digam vocês aí o que vocês acham que é nos comentários, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido. Desculpe por esse... Por esse mais feio, eu não sabia que esse jogo tinha isso. A primeira vez que eu zerei, eu liberei essa missão secreta. E eu não sei porque que eu não liberei agora. Que feio, né? Mas beleza, é isso aí. Até o próximo episódio, final, né? O próximo episódio de Dino Crisis. Um abraço a todos e... Whisper!